Olá pessoal, esse é mais um vídeo do canal Ciranda Vídeo. Um colega me pediu aí para dar uma estudada no assunto aí, que ele está tentando acender uns rojões para colocar, esses rojão de fogos mesmo, né? Ele quer colocar na asa do avião para lançar mísseis, né? Eu tenho o vídeo aqui no canal, se vocês quiserem dar uma olhada, eu vou deixar o link aqui em cima. E que nós já fizemos, mas no tempo que nós fizemos, nós fazíamos com lâmpadas de enfeite de Natal, que hoje não tem mais aquelas lampadinhas porque é tudo LED. Então eu vou fazer um teste, eu me comprometi a fazer com ele um teste de um acendedor elétrico, né, para tocar fogo no pavio a bordo do aeromodelo. O rojão ficará instalado no aeromodelo, na asa, e vai funcionar como um míssil, né? Então, nós precisamos de uma maneira de acender esse rojão, tá? Então, eu estou fazendo um teste de uma maneira eletrônica, tá? Então, vamos ver aqui o que vai dar. Eu primeiro estou montando uma estrutura aqui, né? Com esses parafusos e uma resistência pequena aqui, tá? Vou usar uma bateria LiPo, mas não usem nunca jamais bateria LiPo. Eu vou usar aqui só para teste, para fazer um teste rápido, e mais eu vou usar essa fonte variável aqui com várias voltagens para ver qual que é a voltagem melhor. Aqui eu tenho vários rolos de fios em várias espessuras. É o fio de níquel cromo, né? Aquele mesmo fio que a gente usa para um cortador de isopor, tá? Então tem várias espessuras. Só esse primeiro aqui que eu vou usar, que é um fio de cerca elétrica, tá? Os demais são várias espessuras de fio níquel cromo para fazer teste, né? Esse de cerca elétrica é o mais grosso. Eu vou começar por esse aqui que é mais fininho, porque aí quanto mais fino for o fio, menor a voltagem que você vai precisar utilizar. Então você pode fazer inclusive um pack com pilhas comuns, né? Ou pilhas assim 12 volts, mas eu acredito que com 6 volts você já vai conseguir uma incandescência nessa resistência ideal, tá? Isso aí eu me baseei na vela do aeromodelo Glow, tá? Daquela velinha que a gente usa do Glow, né? Por isso que ela chama Glow. Glow é brilho, porque ela brilha. Aquilo lá nada mais é do que uma resistência ali. Se vocês olharem a vela, quem tiver uma vela de Glow, olhar lá dentro e acender, você vai ver que é uma resistência que incandesce, fazendo com que o combustível do aeromodelo exploda, né? Então, fazer o teste, eu vou fazer uma montagem aqui dessa estrutura aqui, só para eu ter um local, né? Então aqui eu peguei um pedaço daquele fio, né? E enrolei, fiz uma molinha, coloquei em 2 parafusos, e agora eu vou montar nessa estrutura aqui de madeira para eu poder fazer a ligação aqui e a coisa ficar mais bonitinha, tá? E fazer o teste. Então acompanhe aí. É isso aí. Agora eu vou colocar um pezinho aqui, só para isso não ficar se mexendo, né? E vamos ligar aqui os jacarezinhos da fonte e ver qual a voltagem que vai ser ideal aqui para fazer, tá? Vou fazer um teste com um pedaço de algodão, só para... Vou embeber ele um pouquinho em álcool. Bom, coloquei um pouquinho de álcool gel aqui no algodão, tá? E agora vamos ver aqui, porque essa fonte minha aí não tá muito grande coisa aqui, né? Eu vou colocar logo no 12 volts aqui, porque esse arame aqui que eu coloquei já é mais grosso. Então, mas eu acredito que um arame mais fino com 6 volts já vai dar. Vamos ver, olha aí, pegou fogo, tá? Coloquei álcool gel, tá? Vou
Apagar bem aqui para não dar problema, né? Aqui, ó, tá vendo? Ó, super fácil. Agora vamos testar com o fósforo, que representa o pavio do rojão, né? Então vamos lá. Se o fósforo estiver bom. Olha aí. Pega super fácil. Só acender. Então, qual vai ser o esquema, né? Vamos fazer outro fósforo aqui. Gostei da brincadeira. Tá? Olha aqui. Opa. Eu não estou mostrando aqui. Acho que eu estou com a mão na frente da câmera. Vamos pegar com a outra mão. Olha aqui. Tá? Vou pegar outro fósforo. Prontinho. O fósforo acendeu e desligou, tá? A ideia é o seguinte, você vai soldar nessa peça aqui 2 fios, né? 2 fios elétricos, a peça que você bolar para pôr no seu avião lá, tá? E de preferência alguma coisa que você consiga encaixar o rojão e esse acendedor fique... O rojão tá aqui com o pavio para cima e esse acendedor fica encostado no pavio, tá? Ou por dentro ou por fora, o pavio geralmente fica para cima, né? No rojão, na lateral do rojão, assim para cima. Então nós vamos fazer um encaixe aqui, ó, de forma que o pavio fique aqui, tá? E a fiação que você vai colocar aqui, pode ser um parafuso menor, nem precisa ser grande, vai até uma bateria, uma chave liga-desliga, tá? Vou pegar a chave aqui. Pronto, essa chave aqui é chave de micro-ondas, tá? Apertou, ela liga ou desliga. Não sei qual é o lado dela, né? Mas se ela for invertida, quando aperta, desliga, quando solta, liga. Eu fiz isso aqui para apagar o motor do MDR, né? Para quem não sabe, o MDR é um motor de roçadeira que a gente adapta para colocar no aeromodelo, tá? E aí, o braço do servo, como isso aqui é uma chavinha bem sensível, ó, você vai colocar um servo que vai acionar aqui a chave. Quando aciona, essa parte aqui vai encandecer e vai acender o rojão. Então você pode, o servo ter um braço para lá, um para cá, o braço do servo vai para um lado ou vai para o outro, você vai conseguir acionar um lado, de repente você tem um outro rojão na outra asa, você vai para o outro. Tudo pelo botão do rádio. Bom, gente, então essa aí é mais uma experiência aqui das oficinas do Maritaca Aeromods. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí, um abraço a todos, até o próximo.